coração do coração. Meu Deus, apesar das provações, eu me entrego em tuas mãos. Cuida de mim, Senhor. Meu Deus, apesar das provações, eu me entrego em tuas mãos. Cuida de mim, Senhor. Dias muito difíceis a mim vieram. Eu confesso que chorei em tua presença, me derramei. Palavra, expressão e gratidão, toda minha adoração me entrego a ti, Senhor. Entrego a ti, Senhor. Desejo lavar um hino para Jesus, você gosta muito de cantar, né? Mãe de? Também não. Então nós vamos. Nosso irmão Sérgio, amém. Que é o irmão Sérgio que está aqui nessa noite. Oi? Nosso irmão Sérgio deseja ler um versículo da palavra de Deus. Segura aqui. Vai. Os irmãos ficam de pé. A sua fé, os seus propósitos, porque está vendo que o que você está fazendo está dando certo. Amém, Jesus. Glória a Deus. O que você está fazendo está dando certo. Igual Eliseu. Eliseu fala assim: fica aqui, Eliseu, que o Senhor mandou em Gileade. Fica o Senhor virtual que não te deixarei. Quando tu for, eu vou junto. O Senhor me mandou em Betel, fica aqui. Vive o Senhor, vive a minha alma, que eu não te deixo. Aonde Elias e Eliseu estavam junto. Por fim, Elias falou assim: olha, pede que tu queres antes que eu seja tomado por cima da tua cabeça. E Eliseu olhou bem dentro. Olha, Deus, eu quero a porção dobrada do teu Espírito sobre ele. Aleluia! E de uma coisa, é,
essa, toda coisa que eu me pediste. Aleluia. Aleluia. Oh, glória a Deus. Irmãos, tem pessoas que ficam falando assim, ó. Todo mundo tem que idolatrar com o irmão fulana. Só ela aqui, ó. Eu já orei, agora fiz fila dela lá. Já orei, todo mundo está idolatrado com o pastor Dorival. Já orei, agora todo mundo fez fila dele. Irmãos, não tem jeito. Se o povo vê que a bênção está na frente, não tem jeito. Eu posso orar, mas vão todo mundo lá de novo. Amém? Não é que tem idolatrado, não, irmãos. É a presença de Deus. Meu Deus. Ele ora para você, ora para 10, 20, 30 pessoas e vai embora. Aí chega lá, tudo acontece na vida deles. Aí solta de novo, não. Ele chega na igreja. Ah, missionário está ali. Vou ficar nesse culto. Mas por que, o culto que o missionário falando de mal faz está cheio e o meu não está? Por quê? Aí um certo homem falou assim, não, eu vou colocar, eu acho que eu vou para outra igreja, aqui não está dando certo. Eu falei assim, ó, o problema está na pessoa mesmo. Sim, não está juntando alma, não está acontecendo milagre. Não, a gente tem que olhar para dentro da gente, pegar com Deus, porque o Senhor é promessa dele, manifestar. Confirmando, eu estou contigo. Sobre terra ou mar, aonde tu estiver, estou contigo. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Um dia eu estava fazendo uma oração para uma serva de Deus. E a serva de Deus estava mancando, estava faltando usar agulheta. Mancando. Falei, eu vou orar. Fiz aqui a primeira oração, balança o pé. Tem que sair. Ah, tem um pouquinho. Orei até acabar tudo. Subiu tudo. E agora põe o pé no chão e sai andando. Então, irmãos, a coisa que testifica a nossa fé, Jesus deixa para ver se nós vamos ser insistentes, porque a obra do Senhor é perfeita, quem crê? Amém. A obra do Senhor é perfeita. Então, Deus ele permite assim. Você faz a primeira oração, não subiu, não. Vou orar de novo. E eu oro a segunda, a terceira e a quarta. Tem vezes você ora uma vez só, você... mas como Deus quer provar a tua fé para ver se você está com confiança mesmo, então Ele permite. Você ora uma vez, duas, mas a pessoa fica livre daquele mal. Então, mas depois que ele vê que você está firme mesmo, a sua fé não vacila, só fala uma palavra, só já está acontecendo. Então, os irmãos guardam essa palavra que foi lida nesta noite, conforme está escrito aqui. Jesus respondeu e disse, se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amarás, e viremos para ele, e faremos nele morada. Pronto, tem com você o Pai, Filho e Espírito Santo, pronto. A vitória é certa. Então nós vamos parar nesta noite. Em nome do Senhor Jesus. E nós vamos tomar posse da nossa bênção. Tomar posse da nossa vitória. Vamos mergulhar, aleluia, nesta palavra. Porque o melhor de Deus ainda não vai acontecer na sua vida. Glória a Deus! O melhor. Aleluia. Vai acontecer. Aleluia. Deus quer te honrar nesta terra. Em nome de Jesus. Aleluia. Deus pode fazer obra tão grande de você não ficar parado no bairro que você mora, na casa que você está. As pessoas vêm te buscar você de carro, leva para ali, leva para aqui, leva para lá, viajando. Aleluia. Aleluia. Ai, irmã fulana virou missionária. Deus, por quê? Não para mais. Estava aqui, hoje já está para São Paulo, agora já vai para Brasília. Meu Deus. Quem crê? Amém, Jesus. Glória a Deus. E Deus vai prover tudo. Deus não vai deixar faltar nada, porque Deus é fiel. Aleluia. Então põe a mão sobre a tua cabeça. Vamos tomar posse da vitória.
Senhor nosso Deus. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, o Nazareno de Deus. Meu Deus, que a tua palavra, meu Pai, venha, Senhor, frutificar, prosperar nos nossos corações. Meu Deus, derrama sobre nós, meu Pai, uma nova unção. Unção de sabedoria, unção de poder, unção, meu Pai, de operação de maravilha. Levanta, meu Deus, meu Pai, os teus servos, as tuas servas, e faça deles profetas do Senhor para pregar a tua palavra, para fazer a diferença lá, meu Pai, onde eles moram. Ó, oh, meu Deus, na igreja onde eles congregam, para fazer a diferença, meu Pai. Ó, Deus poderoso, em nome do Senhor Jesus a Nazaré, nesta noite, meu Pai, eis-me aqui, Senhor. Faz o sobrenatural acontecer na minha vida, meu Pai. Porque, aleluia, precisamos urgentemente de juntar a multidão de almas para Ti. Senhor, opera o Teu querer, a Tua vontade, meu Pai. Em nome de Jesus a Nazaré, que o manifestar da glória de Deus desça sobre a sua vida, a presença do Pai, a presença do Filho e a presença do Espírito Santo, que o Senhor venha nos capacitar com poder e graça para ser mensageiros do Rei, aleluia, para levar a palavra do Senhor nos quatro cantos desta terra. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus e meu Pai, abre, Senhor, abre, meu Deus, a janela, as comportas dos céus, meu Deus, em nossa vida, Senhor. E opera, Jesus, de uma forma poderosa, hoje e para sempre. Amém e amém. Todos creem na promessa. Todos, irmãos, guarde esta palavra e levante a cabeça. E tem uma coisa, Deus pode começar a fazer agora. Amém? Aonde vocês passarem, ao levantar as mãos, faz o propósito com Deus. E vocês vão ver que Deus vai fazer o sobrenatural acontecer. Para a glória do nome dEle. Para que o nome dEle seja glorificado. A alma se levante na presença de Deus. Então Deus precisa de mim, precisa de você. Em nome de Jesus, a vitória é nossa. Para estar ao lado deles nesta caminhada, abençoando a cada dia. Ó, Senhor, que essa data venha repetir muitos e muitos anos, meu Pai. Para os teus servos voltar com ações de graça. Conforme está escrito, rendei graças ao Senhor. Glória a sua misericórdia dura para sempre. Amém e amém. Aleluia. Jesus abençoe. Amém. Está escolhendo.